Tá com barulho na sua impressora? Então se liga nesse vídeo aí, que talvez eu possa te ajudar. Bom, hoje eu tô com uma famosa Brother 8480DN, tá? Eu comecei a gravar esses vídeos até porque eu faço locação de impressora. Tô dando uma parada, mas eu tenho os equipamentos que já são muito antigos. Essa impressora aqui já tá com 5, 6 anos no mercado. No momento ela tá desligada. E infelizmente eu não tava gravando um vídeo, então eu queria mostrar esse vídeo pra vocês, porque talvez eu possa ajudar alguém, né, que tá com o mesmo problema, tá? Vamos pra parte de trás agora da impressora e vou mostrar um negocinho pra vocês. Bom, pessoal, essa é a parte traseira da impressora, tá? O que que acontece aqui? Essa impressora ela tava com barulho, ela tava imprimindo normalmente, tudo normalzinho. O problema era um barulho, tá? Então, toda vez que eu mandava imprimir, fazia tipo... Obviamente, se você vai colocar uma impressora dessa no escritório, vão reclamar, né? Então, assim, eu tô vendendo essa impressora, então eu preciso dar uma manutençãozinha pra entregar ela em ordem, né? E eu acabei desmontando o fusor, é um fusor original ainda, tá? Que essa impressora não tá muito rodada, mas ele tá com um fusorzinho original. Só que eu esqueci agora lá embaixo a peça. Eu levei de amostra, mas não tem problema, eu vou mostrar pra vocês. Esse aqui é o fusor aberto, tá? Aqui vai um rolo pressor, né? Rolo pressor, ele prensa a folha, porém aqui gera muito calor, né? E por algum motivo, cara, precoce, tá? Não pelo fato dela ter 5, 6 anos, porque ela é uma impressora que não é tão rodada. Uma impressora normalmente a gente caracteriza de muito uso pela quilometragem, que seria a quantidade de folhas que ela já imprimiu, né? Não é o caso dessa. Então eu acredito que isso aqui foi um problema precoce. Aqui vai um rolo, eu vou abrir ele aqui pra vocês. Eu fui buscar ele agora lá pra já resolver esse problema logo. É um rolo, tá? Deixa eu abrir ele aqui, ó. Praticamente desse aqui. Tanto que esse, ele não é o original, porque o original mesmo da impressora, ele é preto. Esse aqui é laranja, eu procurei na internet também, ele também é laranja. E vocês podem perceber que ele tá bem... ele tá sem rugas, digamos assim, né? O outro, que infelizmente ficou na moto lá, eu não vou descer pra buscar agora, ele tava todo quadrado. Então toda vez que ele girava aqui, ele ficava fazendo plop, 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 plop. Isso já vai um conselho aí pra vocês, que assim, se você ainda tem hoje uma Brother 8480, 8890, a escassez de peças já tá muito grande, tá? Ela é uma impressora muito, muito boa, porém... na data de hoje que você está vendo esse vídeo, a gente está aqui quase em outubro de 2019, já tem uma escassez muito grande de peça e a gente acaba tendo que ir para o mercado paralelo, né? Eu acredito que isso aqui não vai durar muito, tá? Então, assim, se você tá tendo esse problema, é fácil arrumar, custa 40, 50 reais um rolo desse, tá? Não é tão caro, fora a mão de obra, né? Que você vai ter que desmontar tudo para abrir, mas eu já recomendo a você já ir para os modelos mais novos, infelizmente, porque daqui a pouco dá um problema em outra peça e você não vai encontrar. É uma impressora, vou dar um exemplo das novas, tá? Do fusor das novas, que o fusor, na verdade, a impressora é isso aqui. É isso que faz a impressão na sua folha, né? Isso aqui esquenta 90 graus e passa e faz a fusão da folha. Então, isso aqui você esquece, não posso nem chamar isso aqui de impressora, é uma carcaça de plástico. O que faz funcionar é isso aqui. Você comprar isso aqui sem isso aqui não vale de nada. Porém, das novas, a gente também tá tendo alguns problemas, e dessas antigas foi o que mais durou, tá? Eu tenho impressoras dessa no mercado aí que rodaram 200 mil páginas. Eu tenho das novas que não imprimiram 30 mil e já estão dando problema nessa peça. Então, assim, hoje o mundo é feito de uma maneira ecológica, né? Que antigamente não era. Então, muitos produtos diminuíram a qualidade. Então, vamos supor, isso aqui que você tá vendo que é uma lâmina, no outro é borracha, entendeu? Então, um material muito inferior, não dura tanto. Tá? Por mais que na caixa fale que dure, não dura. Então, assim, eu falando tudo isso, vocês vão falar pra eu vender essa impressora? Cara, é que eu tô um pouco saindo desse mercado, eu tô fazendo uma locação um pouco mais de computador que me dá menos trabalho, mas você ficar garimpando peça na internet é muito ruim, né? Então, infelizmente, assim, essa impressora mesmo, com uma quilometragem baixa, eu vou colocar um rolo pressor desse que eu não sei quanto vai durar. Não vai durar muito, você pode ter certeza que não é igual ao original. Infelizmente, entendeu? O original ele tava imprimindo? Tava, mas nenhuma impressora vai ficar no escritório com aquele barulho parecendo um cavalo que tinha dentro, sabe? Então, é uma dica que vai aí pra você que loca a impressora ou trabalha com esse tipo de equipamento, já tá na hora de você, ó, infelizmente, expulsar ele da sua vida pra você não ter dor de cabeça. Amanhã quebra um painel, quebra um scanner, você não vai ter muito o que fazer, entendeu? Apesar de que
durou demais, tá? Eu tenho impressoras novas aí, que é a Brother L5652, que já estão dando problema em 1 ano. Essa aqui ficou 6 anos rodando no cliente. E ela não tá com problema, não dá nem pra dizer que isso aqui é um problema, é só um barulho. Ela continua imprimindo normal. Infelizmente eu já joguei a folha fora. Eu fiz 2 testes aqui de impressão. Ela imprimiu normalzinho, lindo, mas infelizmente estava com um barulho muito grande. Como é que não tem como eu passar isso pra frente com barulho, né? Eu não sou esse tipo de, sabe? Tem gente que fala, ah, Dani, tá dando problema, passa pra frente, e o outro que se ferre. Mas não é esse o caso. Até mesmo porque eu acho que eu posso gravar um conteúdo pra vocês aqui e mostrar como resolver. É muito simples, cara. Tá? Você vai desmontar todo o fusor aqui. Tem um vídeo no canal aqui explicando como desmonta de uma outra. É o mesmo procedimento, 2 parafusinhos aqui. Aqui essas partes de plástico você vai sacar com muito cuidado pra não quebrar, tá? Saca ele pra fora, abre os grampos aqui, ó, e aqui você já mexe em todo o fusor. Essa aqui é a parte principal da impressora. Só pra vocês terem noção, hoje uma impressora dessa, se eu for vender, vou pedir na média de 600, 700 reais, e olhe lá, tá? Só um fusor novo é esse preço. Então quer dizer, compensou eu comprar isso aqui de 40 reais? Lógico, compensou. A impressora vai continuar imprimindo normalmente, sei lá por quanto tempo, mas não compensaria eu trocar a peça inteira, né? Não agrega valor, né? Porque a impressora teoricamente hoje já não está valendo muito. Uma nova dessa vai pagar 2.200 do modelo novo, que não dura tanto quanto essa durou, né? Então, na verdade, esse videozinho mesmo aqui é mais para mostrar para vocês que você mesmo aí na sua casa, ou se você não conseguir, tem os nossos contatos aqui embaixo, a gente pode te ajudar, tá, a fazer essa substituição sem ter que desembolsar uma grana muito grande, né? Porque como é que pode uma peça custar mais caro do que uma impressora? Você vai comprar um fusorzinho lá e ele tá custando 500, 600 reais, sendo que você compra a impressora inteira por esse valor. Então não faz muito sentido. O nosso mercado não faz muito sentido, né? Então a gente acaba que hoje que o mercado de locação aumenta mais por conta disso, né? Eu tô fazendo isso aqui mostrando para vocês porque eu trabalho com esse tipo de equipamento, né? Mas se você tem uma empresa ainda hoje e não loca equipamento, seja computador, seja impressora, você tá vendido na mão das próprias empresas. Você fica vendido 2 vezes, né? Você fica vendido na mão das empresas e na nossa mão, né? Porque se o cara não for de boa ainda, ele vira para você e fala, não, ficou 700 pau pra arrumar, entendeu? E não, na verdade ele gastou 40, entendeu? Então fica aí a dica, né? Porque a gente sabe que hoje uma empresa não é nada sem uma impressora, uma empresa também não é nada hoje sem um computador, tá? Então aproveitando, se você precisar de locação, nossos contatos estão aqui embaixo. Eu vou montar aqui pra vocês, vou mostrar ele pronto, vou encaixar. Pena que eu não gravei antes, né? Porque a ideia nem era fazer esse vídeo, mas aproveitando que é uma coisa muito simples, um conteúdo bacana pra quem tá com esse tipo de problema, né? Fica aí a minha dica, tá? Eu vou montar aqui e já mostro pra vocês. Bom, pessoal, voltando aqui, sem brincadeira, não demorei 10 segundos para colocar esse rolo aqui, tá? Prendi as presilhas aqui, ó, tá? Eu não tô sem até o alicate de bico, eu fiz isso com essa chavinha, que o certo seria um alicate de bico pra gente puxar essa mola pra cima. É o famoso faça você mesmo, entendeu? Se você tem essa pegada de fazer você mesmo, sem medo de ser feliz, mete a cara e faz. Só pra você ter noção, são 2 parafusos que seguram essa peça, né? Tem esse trâmite todo pra soltar? Tem, mas parece muita coisa, mas não é. Então assim, agora ele tá ao contrário. Então eu vou ligar, reconectar esses 2 fios aqui, ó. Reconectar esse chicote com o chicote de energia. Vou montar as peças ali, a gente já vai imprimir, vocês vão ver que ela vai ficar silenciosa. Que infelizmente eu não mostrei pra vocês como ela tava barulhenta, né? Eu vou parafusar agora, o fusor já tá lá dentro, vocês podem ver que o rolo pressor também já tá montado, tá? Só vou colocar esse restante aqui, a gente vai imprimir e vamos ver se ela vai ficar silenciosa novamente. Pessoal, não demorei mais 1 minuto pra recolocar tudo isso pra dentro, tá? Só pra vocês verem como é uma manutenção ridícula, né? Olha quantas engrenagens tem aqui e você olha e fala, meu, não sei nem por onde começar, tá? Então, para mostrar para vocês como é tão rápido, não vai interferenciar muito no meu horário aqui, olha como é fácil. Vem aqui, despluga, ó, empurrou aqui, isso com uma mão, tá? Soltou, vem aqui, soltou aqui, pronto, soltei. Vem aqui, ó, baixa, vem aqui, pronto. Vocês entenderam? Parece muito complicado, parece que é muita engrenagem, mas se você prestar bem atenção, é muito fácil, entendeu? Então acho que a internet tá aí pra gente se ajudar, né? Então eu encaro que esse vídeo é um vídeo autoajuda, né? Pra quem tá tendo esse problema ou um problema parecido, saber mais pelo menos como é que chega nesse problema, tentar identificar e você mesmo resolver, tá? Então agora eu vou fechar a tampa, vou ligar e a gente vai fazer uma impressão e vamos ver o que vai acontecer. Bom,
Liguei a impressora. Esse barulho é normal, tá? Ela não é uma impressora tão silenciosa. É que, infelizmente, eu não tinha o barulho que tava fazendo, né? Mas a gente podia identificar até mesmo sem imprimir. Se eu abrir a tampa aqui pra colocar o toner e fechar, ela faz aquela verificação e eu já escutava um barulho tal, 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 batendo. Quer ver? Vamos ver. Pronto, ó. Nada. Zero. Zero barulho. Então vamos tirar uma copiazinha agora aqui, ó. Print options. Test print. Start. Esse barulho é normal. PI normalzinho. Ela tá pra imprimir frente e verso, tá? Porque tá demorando um pouco. Pronto. Soltou a folha lá. Frente e verso, ó. Frente e verso. Perfeito. Então, vocês entenderam, gente, a finalidade? Cara, é isso. Eu com 40 reais resolvi um problema aqui que qualquer lugar era 500, 700 reais. Fora a mão de obra de você ter que levar, tal. Se você tem um tempinho, mete a cara. Se você não tem um tempinho, chama nós. Entendeu? Então fica essa dica aqui pra vocês, tá? De uma impressora que vendeu muito, tá? 5, 6 anos atrás. Isso aqui vendeu muito. Isso aqui tem em uso em milhões de lugares ainda. Então por isso que eu achei válido esse vídeo. Beleza? Se você curtiu o vídeo, se inscreve no canal, dá aquele joinha. Aquele abraço pra vocês. Fui!